Estes trabalhadores estão a mais de 1,80 m de altura, limite em que já passam a ser exigidos os equipamentos de proteção. Este outro está no telhado de um prédio de 3 andares, sem nenhum equipamento. O trabalhador deve receber um treinamento do uso do equipamento de proteção individual. O empregador, ele se propõe a fornecer o equipamento, tornar obrigatório o uso e treinar o trabalhador nesse uso. A responsabilidade desses profissionais está exatamente em fazer um estudo dos riscos existentes dentro de uma, especificamente como é o caso da construção, quais são os riscos existentes de um acidente e de doenças ocupacionais dentro dessas atividades da construção civil. Cenas como estas são mais comuns do que deveriam ser e a falta de medidas de segurança, ou seja, de equipamentos individuais e coletivos, aumentam as chances de provocar acidentes. No ano passado, só em Pouso Alegre, foram registradas 2 mortes ocasionadas por acidente de trabalho. Um homem caiu de uma altura de 7 metros no vão de um elevador e outro morreu soterrado com o desabamento de um muro de uma obra onde trabalhava. Este ano já houve o primeiro registro. Um trabalhador morreu eletrocutado. Em primeiro lugar, o empregador, né? Empregador direto do trabalhador. Em caso de prestação em outra empresa, essa empresa tomadora do serviço, ela é corresponsável. As fiscalizações ficam a cargo do Ministério do Trabalho e Emprego. A jurisdição da Gerência Regional de Pouso Alegre alcança 62 cidades. Apenas 6 auditores são responsáveis por todo o trabalho. Elas são realizadas através dos projetos enviados pela superintendência, né, com prazo certo, tá? Utilizando de denúncias, de uma forma geral, dentre elas as solicitações feitas pelo Ministério Público do Trabalho, pela Justiça do Trabalho, pelas entidades sindicais e pelos cidadãos também. Então, o número acaba não sendo suficiente para atender toda a demanda. Os fiscais e auditores do Ministério do Trabalho têm autonomia de fiscalizar em caso de identificarem alguma situação de risco iminente. Na fiscalização, vão ser verificadas as condições de trabalho. O que que está certo, o que que está errado, as proteções de máquina, o ambiente de trabalho, ruído, poeira, fumos, os equipamentos que o trabalhador deve utilizar. Em caso de descumprimento das normas, o empregador está sujeito à autuação, a embargo da obra e também à interdição de equipamentos. As empresas e empregadores que forem punidos só podem voltar a atuar quando as irregularidades forem sanadas. Especialistas em segurança do trabalho esperam que as normas sejam cumpridas. Nós temos hoje 36 normas regulamentadoras, dentre elas, pelo menos 2 que estão muito diretamente vinculadas à construção civil, que é a NR18, e a 35, que trabalha, que discute exatamente essa questão das normas para o trabalho em altura.